Você é natural do Bié e uma dupla, um dueto, se calhar, com o Pedrito do Bié também daria certo. Vocês dois são aceitos aqui, estão rindo no estúdio. O que é que há? Os dois são aceitos aqui em Luanda. É assim, não é algo, não é um bicho de sete cabeças, então, tá vendo, né? Mas só que, epa, nós estamos a atuar em áreas diferentes. Ele canta músicas infantis, tá vendo? Uhum. E eu canto músicas para adultos, tá vendo? Então não há nenhum elo de ligação ali. Tá não, vendo? Pode haver. Até porque ele já é adulto, naturalmente que vai mudar já de vibe musical. Não, ele é crescido. Uhum. Independentemente da altura, ele é crescido. Yeah. Mas, tipo, os sons dele é para criança, tá vendo? Mas pode se enquadrar num rap, depende, nunca sabe. Sim, pode se enquadrar com conteúdo criança Tem que cantar também com um puto, assim, que fala também desses mamos. Você tem os putos hoje em dia do mundinho já não estão mais a falar de professora. Bate muito. A minha opinião é que os da old não gostam de se juntar com os da new, né? Okay. Muito embora que os da new também existem muitos ali que são mesmo, que são foda geral, tá vendo? Okay. São mesmo, yeah, são bangers, independentemente de existir alguns que não fazem ficha a coisa, borram os outros. Os niggas ficam tontos, se perguntam onde vem esse Wii. Bifes mal passados eu não como, prefiro sushi que colo. Rádio 20 é líder de audiência na net. Ouvintes, audiência, boa tarde. Bem-vindos a mais uma entrevista na sua Rádio 20. 15 horas e 49 minutos, sexta-feira, 27 de outubro de 2023. Então estamos aqui na Rádio 20 para mais uma entrevista. E desta feita estamos com o Guy Fuxizo. E ele, o estilo, nós não precisamos saber, vamos falar durante a nossa entrevista. Mas a música que temos aqui a tocar é, ele é rapper, né? Isso, mas o que está aí a tocar é Afro House, né? Então tem a música aí intitulada Não Sai, Não Sai. E vamos falar um pouco sobre a sua carreira e também sobre a sua música. A única música que ele traz para nós aqui na Rádio 20 ouvirmos e debatermos sobre a mesma. Guy Fuxizo, boa tarde, bem-vindo à Rádio 20, muito gosto de ter aqui. Seja bem-vindo mesmo. Boa tarde, muito obrigado pelo convite já agora, né? Boa tarde, Luanda, boa tarde, Kazenga, que é a minha banda. Isso. E boa tarde a todas as bandas que estão a ver essa cena nesse momento. Exatamente, exatamente. Chegou sim. Você é família do DJ Mania? Não. Tem traço, já te falaram alguma vez? Não, por acaso nunca me falaram, nunca. Nunca me falaram isso. Não, deixa o Guy à vontade. Deixa o senhor à vontade. Fala de Guy. Não, nunca me falaram isso, mano. Ah, é? Oh, tem traço do DJ Mania? Yeah. Não sei lá mais pra trás, né? Mas aqui onde eu sei, não sou família dele, não sou irmão dele. Ok. Não, nada, okay. Você é fazedor de rapper, né? Yeah, faço rap. Ok, faço muito rap. Bom. Mas sabe quem olha pra ti, tem logo a percepção de que você faz samba? Sabes por quê? Porque geralmente nós temos um hábito aqui que o culturista facilmente pela imagem é identificado, o rapper pela imagem é identificado, o sambista pela imagem é identificado. Não é bem assim. Yeah, não é. Tipo, isso não acontece comigo. Por quê? Porque, epá, as pessoas, tipo, todo culturista segue a linhagem dos outros culturistas, tá vendo? Por isso é que são identificados. Todo rap segue a linhagem de outros rappers, por isso é que são logo identificados. E todo sambista também faz a mesma coisa. Ok. Mas já no meu caso, epá, eu gosto de estar do jeito que eu gosto, tá vendo? Não importa aquilo que eu faço, mas gosto de estar do jeito que eu gosto. Isso, é somente artista. Mesmo, yeah. Muito bom. E só para entendermos aqui, quem é o Guy Fuxizo? Bom, o Guy Fuxizo, né, é um jovem sonhador, um fazedor de música, e a natural do Bié. E comecei a fazer música em 2000. Me apaixonei nisso na época que estávamos a fazer, que fazia freestyle, né? Só fazíamos freestyles em grupos nas ruas, deixíamos as ruas a fazer freestyle como nunca se viu hoje em dia. E pronto, passado muito tempo, comecei a gravar as músicas em 2015. E começamos a fazer algumas cenas em 2015. E depois de ter algumas responsabilidades familiares e não sei o que, tinha que começar a trabalhar. Apartei-me completamente da música. Até que retornei agora em 2023 com esse Não Vou Sair do Boda. E Ok, muito bom. Você falou que fazia muito freestyle na rua. E hoje algumas pessoas dizem que os fazedores de freestyle são mais memeiros, digam-se muito.
falam coisas para rir mais ao invés de... Desculpa por estar assistindo. Isso não é só de agora, né? Tipo, destruir o teu adversário com palavras não é de agora, é antigo. Freestyle é isso, então? Não, tipo, freestyle é um estilo livre, tá vendo? É um estilo livre que, tipo, podemos aqui a fazer uma cena e a falarmos de tudo que está em volta de nós. Ok. Tá vendo? Mas rompimento é que é distorção, tipo, destruição de, do teu adversário com palavras obscenas e... Yeah. Queres me dizer que freestyle tem mais conteúdo, é mais inteligente, rompimento, tudo vale. Sim, sim, freestyle tem mais conteúdo, tá a ver? Tipo, falas daquela cena e whatever, e todo mundo, bem, não, esse gajo é fixe, tá a ver? Já rompimento, tal como a própria palavra diz, romper, é mesmo romper com teu ser, tá a ver? Isso. E tanto espiritual como emocional, é mesmo romper contigo, com tudo que é, tipo, luta livre, tá a ver? Isso. Não, faz todo sentido, tá claro, então também aprendi com essa explicação. E essa música, então, não saiu do Boda, ficaste parado um bom tempo, voltas com essa música, e perdeste a identidade do rap? Porque não, essa música é Afro diferente, House. Afro House. Bom, não é que eu perdi a identidade, né? Mas é que quando eu pensei em voltar a cantar, eu fui pro estúdio, né? Fui pro estúdio e pronto, o produtor estava a me mostrar os beats, tá vendo? Estava a me mostrar os beats de rap e tal, e whatever, e depois clica no beat, neste beat. Ok. Eu filei o mambo. Não, vou cantar nesse mambo. Ok. Tenho que cantar nesse mambo. E foi assim que saiu. Inspirei-me naqueles dias que a gente quer chupar. Porque imagina lá, vê uma cena. Tipo, a maior parte do meu tempo sempre foi fora de Luanda. Ok. E a minha tropa sempre esteve aqui em Luanda. E sempre que eu vinha dos matos para Luanda. E aí era sempre aquela, mano, hoje não quero fazer nada, vamos só chupar, nossa vida é chupar, tá vendo? Todo final de semana é chupar, tá vendo? Yeah. E foi dali onde saiu a ideia do não vou sair do Boda. Não vou sair do Boda. Quem produziu? É, M2. Ah, M2, ok. Yeah. Ok, tá fixe. E me diz uma coisa, tá mesmo aqui no estúdio, né, o M2? E essa então, porque... Sentes-te melhor nesse novo estilo Afro House, a fazer a novidade para ti? Ou sentes-te melhor no rap ou igual mesmo? Bom, é assim, eu me sinto fixe em tudo que me inspira, tipo, em qualquer beat, não importa se for Gerozuki, se for Kizomba, se for Kuduro, mas se for um beat que eu consigo filar, que eu posso entrar nisso, vou me sentir fixe, mas a minha zona de conforto mesmo é no rap. Ok, muito bom. Essa hoje não saiu do bode, o que é que te levou a não querer sair do bode? É uma dama que chegou, que estava à espera, chegou de repente, é a bebida que não está a acabar, abriu um novo barril de fino, o que é isso? Olha, é o seguinte, não é a dama, né? É. Não tem nada a ver com dama, até porque eu sou casado e prefiro ficar com a minha boa mesmo lá no cubico, tudo bem? Tem a ver com quando a minha... Dá cumprimento e beijo o nome da mulher, vai lá também se sentir. se existe pessoa que eu mais mando props, é a minha esposa, sabe? Ela merece, mano. Ela é a pessoa que eu acordo às tantas quando eu chego em casa, tá a ver? Não, isso todos nós sabemos, mas agora o nome mesmo, mana. Alda dos Santos. Não, sim, senhor. Esse aqui é homem de verdade. Alda dos Santos é o nome da minha esposa, meu irmão. Porque ela é mãe grande, que ela é general. Ok. Mas o que fez com que a gente fizesse esse som é tipo, eu tenho uma tropa que eu chamo Tropa Cacongada, né? Okay. Que está envolvido o M2, está envolvido o Mr. Yambala, que também é o artista que tá a fazer bons mambos. Então, tipo, quando a gente está a chilar, quando a gente está disposto a chilar, é mesmo para chilar, tá a ver? A gente programa mesmo, brother, esse final de semana vai ser a porra toda, desculpa lá o termo. Não, tranquilo. Vai ser a porra toda. Então, quando a gente diz vai ser a porra toda, então o bolso tem que estar fixe, tá a ver? Que é pra você não sair do Boda cedo, aliás. Que é pra você não sair do Boda cedo. Então, é aquela, quando a gente senta mesmo, brado, é pra ficar. Você tirar mesmo o dia pra estar tá pausado ali. Quando você tira o dia pra fazer uma cena, então é aquela cena. É aquela cena, é verdade. Muito bom. Quanto tempo tem essa música?
Olha, essa música está disponível em todas as plataformas digitais desde o dia 30 de setembro. Ah, 30 de setembro. E yeah, nesse momento está, hoje é que é? 27? Está 27 dias disponível. Ah, ok, está fresquinha. Então, nós vamos para um rápido intervalo para ouvirmos a música e já voltamos para mais conversa consigo. Let's go, okay. Let's go. Guy. Agora, mas sem antes dares um cheirinho aí na tua voz. Podemos? É? Dás um cheirinho. Dá um cheirinho na voz, que não, você mesmo, queremos ouvir na tua voz agora. Olá, Fetiche. Não está a ouvir minha voz? Você a cantar. Ou não te sentes à vontade? Se não quiseres, não. Não, pode ser. Já, tranquilo, vamos intervir, depois vamos ouvir. Porque, atenção, aquela a música que vamos ouvir aí, que vai tocar, é feita no estúdio, né? Yeah, então, é queremos ouvir a voz original aqui. Tá bom, let's go. Depois do intervalo... Agora já! Agora! Os niggas ficam tontos, se perguntam onde vem esse Wii. Bifes mal passados eu não como, prefiro sushi. Que colo é a zona, as miúdas vêm do Mussulo. Contigo não falo de shiny, não, eu vivo num aprumo. Não tô atrás de ti, corro atrás do sucesso. Queres maca comigo? Não vem sozinho, te aconselho. Aqui nós mandamos, por isso falamos mais alto. Cuspimos na vossas caras, vocês são todos basaltos. Vamos no intervalo, já? Yeah? Parece até que foi de repente. Parece um rompimento de repente. Depois eu quero que faças um rompimento no final, já? Yeah? Talvez esse intervalo na rádio. Vamos então escutar, ouvir a música do Guy Fuxizo, intitulada Não Saiu do Boda, e já voltamos. Boa escuta, até já. Yeah! Get up, you set! Let's go! It's the clan you knew. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do boda. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do boda. A ideia é estragar o boneco, não quero encarar isso sério. Dá mais pousadas em todos os cantos, mas hoje nada de arrasto. Só quero pousar com os meus negas, barman, vê se não faço as figas. Enche o meu copo que já tão bem louco, não me deixa assim, senão flipo. Só saio daqui de madrugada, DJ aumenta o som, que eu não quero viver tipo a Wanda. Me afoga mais um pouco nesse copo, se eu fico em casa juro fico louco. Passa mais uma garrafa, barman, que a minha garganta tá seca. Yeah, let's go! Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do boda. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do boda. As damas todas já estão loucas, chilamos a noite toda. Não quero saber do dia do amanhã, assumimos o barulho. Chico controla o mergulho, enquanto uma raia te toca lá. Cinco contra um, não vai pegar. Che, DJ Edson, aumenta o som. Fogão esse mambo, tambora bom. Tenho hoje é só com rumunar. O azul zabana um rabo. Senão daqui o mambo tá se afirmar. Aurelio vende mais swag. O tio é que é Congo, respect. Yambala traga mais vodka. You know, we get it like that. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do boda. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio do boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do boda. Népias, népias. Bem-vindos à audiência, boa tarde, de volta à entrevista. Desta feita nada com o Guy Fuxizo na rádio. Vamos ouvir a música intitulada Não Saio da Não do Saio boda. Do Boda, sim. Do Boda, eu estou sempre a confundir, não saio da banda, não saio do Boda. É verdade, já explicou aqui o motivo pelo qual não vão sair, porque tiraram no mesmo dia para aquela finalidade, para aquele objetivo. Sim. Você é natural do Bié. E uma dupla, um dueto, se calhar, com o Pedrito do Bia também daria certo. Vocês dois são aceitos aqui, estão rindo de tudo. O que é que há? Os dois são aceitos aqui em Luanda. Não, mas ó, vê o seguinte, com o Pedrito. Mas não daria certo. É assim, não é algo, não é um bicho de sete cabeças, então, tá vendo, né? Mas só que, epa, nós estamos a atuar em áreas diferentes. Ele canta músicas infantis, tá vendo? Uhum. E eu canto músicas para adultos, tá vendo? Então não há nenhum elo de ligação ali. Tá não, vendo? Pode haver, até porque ele já é adulto, naturalmente que vai mudar já de vibe musical. Não, ele é crescido, independentemente da altura, ele é crescido, mas
Tipo, os sons dele é de criar, é para criança, tá vendo? Mas pode se enquadrar num rap, depende, nunca sabe. Sim, pode se enquadrar com conteúdo criança, tem que cantar também com um puto assim, que fala também desses mamos. Você vê os putos hoje em dia do mundinho já não estão mais a falar de professora. Bate muito. Tá vendo, né? Então, epa, vamos supor, tipo, não saio do boda com professora, bate muito no... Não, no coro só, fica só no coro. Não, pronto, era só porque os dois são naturais do BA, seria uma boa. Seria fixe. Pedrito, 923-84-75-65, me liga, vamos fazer um mambo, já? Então, já viste. Faz boa, benga, ouve. E qual é a tua opinião relativamente ao rap aqui em Angola? Perfeito, atualmente. Temos a New School, a Old School, que foi criada, né? Yeah. E a tua opinião sobre esses duas facetas? Epa, a minha opinião é que os da Old não gostam de se juntar com os da New, né? Okay. Muito embora que os da New também existem muitos ali que são mesmo, que são foda geral, tá vendo? Okay. São mesmo, são bangas, independentemente de existir alguns que não fazem ficha a coisa, borram os outros, mas tem pessoas muito, muito fixas. Ok. Gai, você é da Old School ou da New School? Epá, eu não sei, meu. Deixo esse mambo com o pessoal, toda vez. Porque te faço essa pergunta por quê? Porque a gente não consegue entender. New School é quem só começou a cantar agora? Old School é quem está a cantar há muito tempo? Ou é um sucesso que te faz new ou old school? Eu acho que o tipo. Eu acho que as pessoas definem isso pelo sucesso, toda vez. Tipo. Você vem a fazer sucesso durante muito tempo, te consideram um old school, tá a ver? E você vem a fazer música muito tempo, mas nunca tiveste sucesso, e de repente, boom, começas a ter sucesso, te consideram new school, tá a ver? Okay. Então por isso é que eu disse, prefiro que o pessoal diga, prefiro que o pessoal defina, tá a ver? Do que eu mesmo dizer sou old e eu sou new, tá a ver? Ok, exato. Porque até existem muitos hoje que são considerados da old school, que na época em que eu me apaixonei pela música começaram comigo, tá a ver? Eu olhava assim, pô. Agora, se eu te dizer quais são as pessoas, tu não vais acreditar, vais pensar que eu estou a querer aparecer, tá a ver? Ok. Vais pensar que eu estou a querer aparecer, mas são pessoas que... quando eu comecei, também foi a altura que eles começaram. Só que a diferença é que eles persistiram e eu fiquei pelo caminho, dei prioridade a outras coisas. Ok, muito bom, muito bom. Já que estás também no Afro House, você decidiu, já explicaste o motivo pelo qual você decidiu lançar o Afro House, né? Por causa do beat que o teu produtor ia metendo. Mas achas que cantando Afro House, comparativamente ao rap, vendes mais rápido, és mais rapidamente ouvido e fazes dinheiro mais rápido? Bem, todo mundo sabe que se Afro House são músicas imediatas, tá vendo? Afro House são músicas imediatas e pronto. Pegando, é claro que fazes a coisa imediata, tá vendo? É tipo um raço rápido, tá vendo? Afro House é um raço rápido, tá vendo? Okay. Mas não foi muito com a sede de querer que bata rápido. Foi muito com aquilo que eu senti ao ouvir o beat, tá vendo? Ok, isso. Ficou explicado, muito bom. Então, já disseste que as músicas estão disponíveis na plataforma digital, né? Já tem videoclipe. Já tem vídeo. O vídeo foi feito pelo Kanza. E pronto, tá um vídeo fixe, tá um vídeo com uma qualidade. Kanza, o bailarino mesmo, né? E aí, o Manuel Kanza. Tá com uma qualidade fixe. E pronto, quem quiser. É só dar uma volta aí nas redes, né? Gai Fuxizo, em todas as redes, né? Desde o Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, é tudo Gai Fuxizo. Dá lá uma passeada, subscreva-se no meu canal, siga-me no Facebook, siga-me noutras redes e pronto, vais ter as novidades todas. Exatamente, vai ter sim. Contacto para alguma atividade, para show, parceria? Olha, eu mesmo, que eu já disse há pouco, 923-84-75-65. Muito bom. Estamos disponíveis para qualquer cena, para atividades, para parcerias fixe. Estamos disponíveis, né?
Repito mais uma vez. Vamos repetir aí no rodapé, não? No rodapé? Vamos passar no rodapé. Yeah, yeah. Então, se vamos passar no rodapé. Tá tranquilo, já tá tranquilo. Mesmo a passar. Tá mesmo aí. Se você olhar, vai ver já aí embaixo. Tá aí, né? Ah, não, tá. Tô bem. Então, diz: cumprimentos, abraços. Já estamos mesmo no final do nosso programa. Yeah. Pá, abraços vão para o meu time todo, toda a Cacungada, Mr. Yambala, o Dredd que está a vir fixe também ali. DJ M2, como sempre, está comigo atrás das câmeras, mas hoje está em frente de um computador. Yeah. Da rádio. Yeah, e pronto, para todos os putos que acreditam em mim, né, nos meus putos, Aurélio Bacia, Francisco Bacia, Adelaide, Fulu, a minha esposa, nunca posso lhe esquecer, man. A minha esposa, Alda dos Santos, yeah, e para todos, DJ Zaipa, os meus putos aí, Yuri. Yeah, epa, são dengues que estão sempre a partilhar os mambos. E o meu muito obrigado. Continuem a acreditar nesse mambo, que um dia a gente vai vencer. O Luyambala diz sempre assim: vamos só regar, vamos só pôr água na nossa semente e deixar que a terra faça o seu serviço. Assim mesmo. Um dia a gente vai ter a nossa sombra. Isso mesmo, sim senhor. Perfeito, está tudo dito do nosso lado. Do teu lado também está tudo dito? Está tudo dito. Pronto, a música não saiu do Boda. Está disponível desde o dia 30 de setembro. Quem quiser ter a música, é só pesquisar, né? E vai ter acesso à música. Estamos a vender o peixe em todas as bandas, a ver se o mambo pega. Não, vai pegar certamente. Já disse que se esse mambo não pegar, M2 vai cortar cabelo. Aí é? Aí não vai cortar nada, vai mesmo pegar. Guy Fuxizo, muito obrigado pela sua presença na Rádio 20, muito gosto de ter-te aqui. Obrigado. Tá? A música então que está no prato é Não Saiu do Boda. Não Saiu do Boda. E vai levar-nos até o final mesmo do programa. E desta feita, muito gostoso, eu devo agradecer, força, a música vai bater. Yeah. Muito obrigado e que Deus te ouça, né? Deus te ouça, porque é a cena que já ouviu, é nosso amigo ele. Ouvintes, obrigado pela vossa presença e audiência, muito gosto de ter do outro lado. Técnica Seleção Musical, seu programa Milton Júnior, lá de Bravo Nodo, que não te expõe nas margens. Foi mais uma entrevista na sua Rádio Vida. Paulo Negrão no microfone, boa tarde. Yeah! Get up, you set! Let's go! It's the Clan Unil! Hoje eu não saio do Boda! Não! Hoje eu não saio do Boda! Não! Hoje eu não saio! Hoje eu não saio! Hoje eu não saio do Boda! Nunca! Hoje eu não saio do Boda! Não! Hoje eu não saio do Boda! Não! Hoje eu não saio! Hoje eu não saio! Hoje eu não saio do Boda! A ideia é estragar o boneco! Não quero encarar isso sério! Dá umas pousadas em todos os cantos, mas hoje nada de arrasto! Só quero pousar com os meus negas! Barman, vê se não faço as figas! Enche o meu copo que já tô bem louco, não me deixa assim, senão flipo! Só saio daqui de madrugada, DJ, aumenta o som, que eu não quero viver tipo a Wanda. Me afoga mais um pouco nesse copo, se eu fico em casa, juro, fico louco. Passa mais uma garrafa, barman, que a minha garganta tá seca. Yeah, let's go! Hoje eu não saio do Boda, não. Hoje eu não saio do Boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do Boda. Hoje eu não saio do Boda, não. Hoje eu não saio do Boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do Boda. As damas todas estão loucas, chilamos a noite toda. Não quero saber do dia do amanhã, assumimos o barulho. Chico controla o mergulho, enquanto uma reia te toca lá. Cinco contra um, não vai pegar. Che, DJ Edson, aumenta o som. Fodão esse mambo, tambora bom. Tenho hoje é só por rumunar. O azul zabana um rabo. Sinal de que o mambo tá se afirmar. Aurélio vende mais swag. O chile que a conga respect. Yambala traga mais vodka. You know, we get it, let's go. Hoje eu não saio do Boda, não. Hoje eu não saio do Boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do Boda. Hoje eu não saio do Boda, não. Hoje eu não saio do Boda, não. Hoje eu não saio, hoje eu não saio, hoje eu não saio do Boda.